Meus amigos, estamos aqui com ele, o rei do custo-benefício, para mais uma operação. Se você não viu, aqui no card tem uma live que fiz, modificando os botões de gatilho do R36S. Hoje vamos acrescentar uma coisa muito simples, que de tão simples, não acredito que não venha integrado no aparelho. Um motor de vibração. Estou com esse modelo de motor, tirado de um controle original, o Remote. Vou deixar no comentário fixado o link para adquirir esse motor. Você deve adquirir um motor com 1 cm de raio e até 4.3 mm de altura. Mais alto que isso não cabe na carcaça. Vamos precisar aqui do motor, um kit de chaves, tem uma chavinha extra ali, pasta para soldar, um ferro de solda. E lá vamos nós! Vamos primeiramente remover a bateria do console. Em seguida, remover os 6 parafusos. Console aberto. O motor será fixado nessa posição. A perna positiva vai no pad da esquerda e a perna negativa vai no pad da direita. Eu vou usar fita dupla face para colocar esse motor ali. Vamos posicionar o motor. Usar um pouco de pasta para soldar nos fios. E também na placa. Vamos estanhar a ponta do cabo. Vamos acrescentar um pouco de solda ali nos pads para facilitar a soldagem. Com o auxílio de uma pinça, eu vou posicionar o cabo e vir com o ferro de solda. Ficando dessa forma. Vamos fechar o aparelho e testar a funcionalidade. Vou mostrar para vocês como habilitar a função vibração na emulação de PlayStation com Core PCSX Rearmed. Abra o menu do RetroArch usando Select mais X, ou se você estiver nas versões mais atuais do ArcOS, aperta a tecla FN. Vai abrir o Kick Menu. Vá até a opção Controles, desça até Controle de Porta 1, modifique o tipo de controle para DualShock. Deixe nenhum tipo de analógico para digital. Salve as configurações de mapeamento ali de controles por core, retorne até as opções de núcleo e vá em Input. Habilite a opção Rumble. Torne até o Main Menu e volte ao jogo. Desta forma, os jogos de PlayStation que suportam vibração passarão a utilizar o motor de vibração. Alguns ports também têm suporte à vibração, e aí você precisa testar aí com calma cada um deles para ver se vai funcionar. Testei aqui no Tartaruga Ninjas, Shredder's Revenge, tá rolando legal. Não é um motor muito grande, então a vibração não será muito acentuada. Apenas um extra para você incrementar na sua experiência de jogo. Se você gostou desse vídeo, inscreva-se, deixe seu like. Ative o sininho para não perder as novidades do canal. Eu sou o Michael, você está na Arcade Fan. Valeu!